Suivez-moi! Objetivo Alfa. Perdemos o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Eco. Perdemos o objetivo Alfa. Attention! Attention! Grenade! Ouvrez la partie!
Tomamos o objetivo Alpha. Objetivo pris. Continuez, les gars. J'ouvre la voie. Objectif Echo. Mauvaise nouvelle. Objectif perdu. Objetivo Bravo. Um kit lança-chamas está disponível perto da sua localização. Tomamos o objetivo Charlie. Lance une grenade! Attention! Lance une grenade! O objetivo Bravo. Suivez-moi! Perdemos o objetivo Charlie.
perdemos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Eco. Perdemos o objetivo Alfa. Manando envoyer! Manando lancer! Attention! Tomamos o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Delta. Tomamos o objetivo Bravo. Perdemos o objetivo Delta. Nós temos a vantagem. Tomamos o objetivo Alfa. Perdemos o objetivo Charlie. Objetivo Delta.
Perdemos o objetivo Alpha. Perdemos o objetivo Bravo. Une grenade pour eux. Grenade lancée. Tiens. Objetivo Delta. Perdemos o objetivo Delta.